Bom dia meu povo. Começando mais um motovlog, dia a dia do leiturista. Gente, aqui nós estamos num ponto turístico aqui da nossa cidade, viu? Aqui, para quem não conhece, é o Cristo Redentor, só que da minha cidade. Hoje nós estamos visitando o Cristo. Aqui vocês vejam aí, ó, para dizer que não é minha mentira, aqui o Cristo Redentor. Que são as torres, beleza? E aqui o pessoal vem muito para tirar foto, tem a Paixão de Cristo, né? O pessoal faz a encenação aqui das peças de teatro. Ali são as serras indígenas daqui da nossa cidade. Ali tem as estradas que vão para outros municípios. E quem puder aí já vai deixando um like. Quem puder também vai se inscrevendo aí no canal para nos ajudar. Estamos começando agora e ajuda muito o like de vocês, sabe? Desculpa aí a imagem por conta do sol, tá encandeando, sabe? E o pessoal aqui gosta também de fazer aqui, o pessoal é católico, né? Vem para fazer suas orações, muita gente. E é isso, que a gente venha dar mais valor, né, aos pontos turísticos que tem na nossa cidade. Que fique com Deus e tenha uma ótima manhã, começo de manhã, né? Daqui a pouco eu mostro mais.